Seja muito bem-vindo a esse vídeo, Lucas Valadão aqui. E é o seguinte, no vídeo de hoje eu vou te mostrar como ganhar 10 vezes mais com obras financiadas. O que eu vou te explicar aqui hoje vai ser o passo a passo para você multiplicar o seu lucro com obras financiadas em 10 vezes ou mais, na verdade, muito mais do que isso, e você já vai entender como é possível através do passo a passo que eu vou ensinar aqui. Então, antes de mais nada, deixa o seu like aqui nesse vídeo, se inscreve no canal para que mais e mais engenheiros e arquitetos possam ter contato com esse tipo de conteúdo que vai ser transformador para a vida deles e para a sua vida também, para a sua vida profissional, eu digo, né? Porque quanto mais você ganha, maiores serão os seus prestígios profissionais dentro desse mercado de obras financiadas. Então, bora lá, sem mais delongas, vamos entender como então ganhar 10 vezes mais com obras financiadas. Ah, e só um adendo aqui: se você quiser baixar esse mapa mental para você utilizar como consultas futuras, você pode estar entrando lá no Loft, que é meu treinamento online, lucrando com obras financiadas, que eu vou deixar essa aula disponível com todos os materiais complementares e também esse mapa mental disponível, ok? Então, se você quiser consultar todos os mapas mentais das aulas anteriores também, que eu dou aqui no YouTube, você pode baixar dentro da nossa plataforma do Loft, ok? Então, se você não é aluno, entre agora no método Loft antes que o preço suba. E eu já vou avisando, quanto mais alunos tiverem resultado com o método Loft, maiores as chances do preço subir. Então aproveite que o preço está bizarramente barato, baixo, beleza? Então aproveita. Bom, agora sim vamos começar. Se você está ganhando R$ 6.000 hoje com obras financiadas, você passará a faturar 60 mil. E é por isso que eu estou falando aqui de ganhar 10 vezes mais, ok? Então, você vai ganhar 60 mil ou mais por cada projeto de obra financiada. E eu não estou falando aqui de construir casas financiadas para depois vender essas casas, esses imóveis. Eu estou falando aqui de um outro trabalho que você pode prestar para os clientes, de forma que você multiplique o seu lucro em 10 ou mais. E só um detalhe aqui: esse pode ser um passo para você começar a construir para vender. Se você está nessa expectativa de construir para vender, saiba que é muito mais complicado do que muitos desses gurus aí de obras financiadas, de construções financiadas, acabam vendendo para você. Toma cuidado com isso. Vender um imóvel não é tão lucrativo, igual eles falam. É sim lucrativo, tá? Vale a pena sim, mas não é tão lucrativo e fácil como essas pessoas falam. Construir não é fácil, tá? Lidar com construção, lidar com a mão de obra não é fácil. Lidar com fornecedores não é fácil. E você precisa ter um passo a passo para começar a construir aos poucos. E eu vou mostrar aqui para você, ok? Como que você pode chegar ao patamar de superar todos esses obstáculos da construção para que um dia, e que esse dia seja o mais breve possível, ok? Você consiga construir um imóvel de maneira profissional, ok? Com expertise e especialidade necessária para construir a casa de qualidade e depois vendê-la. Fora que vender um imóvel, você tem que pagar imposto e esse imposto incide sobre 15% do seu lucro sobre o imóvel. Fora que você tem que pagar também 5% ou 6% pro corretor imobiliário que vendeu o seu imóvel, se você contratou corretor, e seria bom até você contratar sim para vender esse imóvel de maneira mais rápida, ok? Então é interessante você contratar sim, e você precisa pagar 6% ou 5% em cima, não é do seu lucro, é 6% em cima do valor total da venda, do valor total do imóvel. Se o imóvel é de 500 mil, você vai pagar R$ 25 mil no mínimo de comissão a esse corretor, fora o imposto de 15% que você tem que pagar do seu lucro desse imóvel. Então, assim, se você estava esperando ter um lucro líquido nesse imóvel de R$ 100 mil, pode ser que esses R$ 100 mil se transformem em R$ 50 mil, ou seja, você vai ganhar
a metade daquilo que você estava esperando. Então, toma cuidado com esse negócio de construir para vender. Não é tão simples assim. E com o que eu vou te passar aqui, pode ser que você torne a sua construção mais lucrativa. Mas para isso você precisa subir de degrau em degrau. E você já vai entender aqui do que eu estou falando, tá? Então, antes de mais nada, vamos entender que é possível sim você fechar uma obra financiada, um negócio de obra financiada ao cliente e você cobrar cerca de 6 mil ou mais. Na verdade, lá no Método Loft, o curso online, o treinamento online, lucrando com obras financiadas, eu ensino como você pode ganhar mais de 12 mil reais com um único cliente. Mas, usando como exemplo aqui, um pouco mais tangível para quem está começando agora, 6 mil reais é um bom lucro, é um bom ganho para iniciante. E eu vou mostrar aqui como. Por exemplo, esse aluno, na verdade, é uma aluna, a Jaqueline, ela lucrou 6 mil reais com um único cliente de obra financiada. E eu estou falando apenas do projeto e assessoria do crédito. Eu ensino como ganhar dinheiro de diferentes formas com obras financiadas dentro do Loft. E ela não pegou a administração da obra. Então, se tivesse pego a administração da obra, ganharia muito mais. Esse é o resultado da Jaqueline. E agora o resultado do Jean, que no primeiro cliente, ok, ele teve um lucro aí de 7 mil reais, ok? Então ele teve 7 mil reais de lucro no primeiro cliente. Ele até fala que brinca, né, que foi um lucrinho pequeno, mas talvez para você não seja tão pequeno assim, ok? Só para mostrar que é possível sim você ganhar mais de 6 mil reais com um único cliente, mesmo que você esteja iniciando agora, aplicando o método correto, aplicando um método estruturado, que é o método Loft, lucrando com obras financiadas. E se você ainda tem dificuldade ou acha muito alto esse valor, pô, vou cobrar 6 mil reais no projeto de obra financiada, assiste essa aula, foi a aula que eu gravei semana passada, 5 maneiras de cobrar mais por seus projetos de obras financiadas. E nesse vídeo eu mostro como você consegue valorizar mais o seu serviço, mesmo começando hoje a trabalhar com obras financiadas. E aí você vai ver como é fácil você começar a cobrar 6 mil reais ou mais em um único cliente. Foi basicamente o que esses alunos do Loft aplicaram. Ok? É que lá no Loft eu pego muito mais detalhadamente sobre esse assunto, então fica muito mais fácil. Mas assiste essa aula aqui para você ter uma ideia e já conseguir aplicar um pouco desse conceito, beleza? Então lá eu ensino 5 maneiras de cobrar mais caro, de valorizar o seu serviço com os seus serviços de obras financiadas, beleza? Então agora vamos entender como então, com que tipo de serviço você vai oferecer para cobrar 10 vezes mais, para lucrar, ganhar 10 vezes mais do que você ganharia com um único projeto de obras financiadas. E eu estou falando aqui de execução de obras. Você vai executar obras com sua própria equipe. Tá, aí você pode estar perguntando, pô, Lucas, mas eu não tenho noção nenhuma de construção, eu saí da faculdade totalmente cru, não tenho noção nenhuma de obra, nunca pisei numa obra, nunca sujei a minha botina de terra. E eu também não tenho equipe de obra, eu não estou preparado para executar obra. Fica tranquilo que nessa aula, nesse vídeo de hoje, nesse conteúdo aqui, eu vou te mostrar como você consegue experiência prática e como você consegue montar a sua própria equipe. Então, com equipe própria, você vai executar a sua obra. Na verdade, não é a sua obra, é a obra do seu cliente. E eu vou mostrar como você consegue montar a sua equipe, mesmo que não conheça ninguém hoje. Se você não tem contato de pedreiro, não tem contato de servente, não tem contato de carpinteiro, todos esses trabalhadores aqui, esses operários da construção, você vai aprender nesse vídeo de hoje como conseguir o contato de todos eles, beleza? Então, fica ligado que eu vou te mostrar não só a montar a sua própria equipe de obras, mas eu vou mostrar também como que você consegue executar suas primeiras obras, mesmo que tenha pouco conhecimento de construção hoje, ok? Por quê? Como que você vai conseguir isso? Você vai conseguir através de um processo onde é possível adquirir experiência prática por conta própria, sem precisar trabalhar de graça, sem precisar estagiar
para alguma empresa, sem precisar trabalhar para alguma grande empresa aí na sua cidade ou na sua região. Você vai conseguir adquirir experiência prática por conta própria e você vai ganhar para isso. Você vai estar recebendo para isso e não vai estar recebendo pouco, não. E eu vou te mostrar aqui como você pode conseguir isso, ok? Chega de exploração, chega de empresa que fica contratando rotativamente novos estagiários, novos engenheiros e arquitetos iniciantes, e depois mandam eles embora para contratar outros com o mesmo valor, que é uma mixaria o salário, né? Eles pagam aí um salário mínimo ou até menos do que isso para novos engenheiros e arquitetos. Então, você não vai fazer parte dessa estatística de engenheiros e arquitetos que estão sendo explorados aí por grandes empresas. Então, antes de entender como você vai montar a sua equipe e também como você vai começar a executar obras, mesmo que você não entenda nada de construção, eu vou te mostrar aqui algumas vantagens em trabalhar com execução de obras. E só um adendo aqui: quando eu estou falando de execução de obras, eu estou falando de você executar obras para os seus clientes. Então, eu vou colocar em detalhes aqui: execução de obras para seus clientes de obras financiadas. Então, vou colocar aqui OF, ok, para ficar mais rápido aqui. Não perder muito tempo digitando. Então, você vai executar obras para os seus clientes de obras financiadas, que você vai construir para esses seus clientes. E eu vou te mostrar o passo a passo aqui no tópico 4. Mas antes, vamos entender as vantagens em trabalhar com execução de obras, para você ter a ideia de que quem executa a obra é um profissional além da concorrência. Quem executa obra geralmente não se preocupa com a saturação do mercado, né? Porque já está em um outro patamar. E é um dos passos, é uma das etapas para você se transformar em referência em obras financiadas. Então, o primeiro ponto aqui é que quando você trabalha com execução de obras, você faz melhores projetos de obras financiadas, melhores projetos arquitetônicos. Mas como assim, Lucas? Imagina o seguinte: quando você sabe como que funciona uma construção? Você sabe todo o andamento, todo o processo, conhece os materiais mais econômicos, conhece os materiais de maior qualidade, você consegue projetar uma casa, fazer um projeto arquitetônico ao seu cliente de maneira muito mais profissional, de forma a encaixar da melhor forma possível o projeto na condição financeira do seu cliente. O que que acontece? Isso por experiência própria, o que eu vou falar aqui. Eu já trabalhei em prefeitura, tá? Já trabalhei vários anos em uma prefeitura no setor de engenharia, e eu já tive contato com muitas pessoas, principalmente nessa época, tá? E os clientes, eles financiavam a construção, e quem faz? E geralmente acontecia com o arquiteto. Nada contra, ok? Mas geralmente acontecia com o arquiteto, não sei por quê, talvez porque eles queiram enfeitar um pouquinho mais o projeto, mas não estou querendo generalizar aqui os arquitetos. Mas nessa época acontecia mais com os profissionais que eram arquitetos. Esses clientes, essas pessoas que financiavam a construção, chegavam a relatar dificuldades em terminar a obra. Por quê? Porque o projeto era feito de uma forma toda enfeitada, toda cheia de detalhes arquitetônicos que encareciam a obra. Não só os detalhes arquitetônicos, mas também de material. E o profissional que projetava essa casa para esse cliente, ele não direcionava, ele não orientava essa pessoa de que naquela condição financeira que foi disponibilizada pelo banco, ele não conseguiria executar aquela casa apenas com aquele dinheiro. Teria que ter muito mais dinheiro por fora, muito mais recurso próprio para terminar aquela construção. Provavelmente esses profissionais que faziam esses projetos que eram projetos além da capacidade financeira do cliente, eles não tinham noção construtiva, tá? Eles não trabalhavam com execução, porque se eles trabalhassem com execução, eles seriam capazes de imaginar que aquele valor do financiamento daquele cliente não seria suficiente para acabar, para finalizar aquela obra, daquele projeto. Então, quando você trabalha com execução de obras, você faz melhores projetos de obras financiadas. No sentido de que você consegue gerar maior economia na construção do seu cliente, porque faz projetos dentro da realidade financeira desse cliente. Então entenda isso: quando você trabalha com execução, você consegue adaptar melhor os projetos de acordo com a capacidade financeira dos seus
clientes. E isso é importantíssimo, porque ele percebe que você realmente tem noção de construção, você é um profissional além daqueles profissionais de mercado, tá? Do mercado da sua cidade. Ele percebe que você realmente está preocupado em fazer com que ele realize, com que ele concretize o sonho dele de construir a casa própria da melhor forma possível, talvez até sobrando recurso financeiro. Então ele constrói com folga. E o seu cliente percebe isso. E ele vai falar bem de você para outras pessoas também, para os conhecidos, para os parentes, para os amigos dele. E essas pessoas podem se tornar também o seu cliente no futuro. Porque o melhor marketing hoje ainda é o boca a boca. E eu acredito que sempre vai ser. Ok? Então, quando você trabalha com execução, você também mostra mais expertise aos seus clientes. Você pode dizer adeus à sua concorrência. Ok? Então você, quando trabalha com execução, você demonstra expertise, você demonstra que você é um especialista nisso, em obras financiárias, em projetos, em construção, e automaticamente o cliente ele prefere trabalhar com você, contratar você, porque ele percebe realmente que você sabe muito mais do que, sei lá, outros engenheiros ou arquitetos que ele conversou até agora. Ele já fecha negócio com você independente do preço que você passar dos seus serviços. Então, quando você trabalha com construção, você sabe como executar uma obra, você automaticamente se destaca de toda a concorrência que não trabalha com execução. E nem todo mundo está disposto a trabalhar com execução. Mas você aqui, eu sei que está, porque você está buscando ganhar muito mais dinheiro do que você ganha hoje com obras financiadas. Ou se você ainda não trabalha com obras financiadas, não esqueça de entrar no Loft. Pelo menos entra no site, assiste a aula que eu deixo disponível lá no Loft para você entender todo o método, ok? Você ainda consegue aplicar um pouco dos conceitos ainda hoje. Se você quiser, entra e faça parte da nossa comunidade de alunos. Então você, quando trabalha com execução, você se torna especialista nesse assunto em obras financiadas e projetos, e você pode dizer adeus aos seus concorrentes. Beleza? Isso também é o pontapé inicial da criação da sua construtora. Quando você trabalha com execução, é o primeiro passo da criação da sua construtora. Apesar de não ser a única forma de trabalhar e lucrar alto com obras financiadas, ok? Execução é um passo grande rumo à criação da sua construtora. Como eu disse, lá no Método Loft eu ensino mais de 7 formas de ganhar dinheiro e ganhar uma quantidade alta com obras financiadas e com um único cliente. É isso que faz o Método Loft tão diferente de qualquer outro método dentro da engenharia em geral, tá? Porque trabalhar com obras financiadas é para qualquer engenheiro ou arquiteto. Não é, por exemplo, para aqueles apenas que se destacaram em um trainee ou para quem passaram em um concurso. Não. Você hoje saiu da faculdade, ou está até na faculdade, você consegue trabalhar com obras financiadas. E lá no Loft eu ensino isso, ok? Mas vamos focar aqui nesse conteúdo, porque mesmo você aplicando o que eu vou falar aqui, você consegue multiplicar os seus ganhos nesse mercado, beleza? Então, quando você trabalha com execução, ele é um enorme passo rumo à criação da sua construtora. E o resultado disso é você se transformar em uma referência em obras financiadas, é o profissional referência desse mercado. Quando as pessoas pensarem em obras financiadas, em construções financiadas, em construir a própria casa, automaticamente vão lembrar de você. Ou seja, você é um engenheiro arquiteto referência desse mercado na sua cidade. Basicamente, tá? Aproveitando aqui, é o que eu ensino no Método Loft, você se transformar em referência em obras financiadas. Tudo que você vai aprender lá é para se tornar referência em obras financiadas, lucrando alto nesse mercado até se tornar referência. Porque quem não ganha dinheiro no mercado não vai se transformar em referência nunca, beleza? E é por isso que eu bato tanto na tecla de você lucrar alto em obras financiadas nesse mercado de financiamento da Caixa. Bora então entrar no passo a passo de como começar a executar uma obra do zero, mesmo que você não tenha nenhuma experiência prática. Eu vou te mostrar aqui o pontapé inicial, tá? A estaca zero
de como você pode começar até chegar o momento de você ter capacidade de oferecer esse serviço. Então vamos lá, vamos entender. É composto aqui por quatro passos, tá? Quatro passos extremamente práticos. E o que que isso quer dizer? Que você consegue aplicar rapidamente e facilmente. Se você quiser aplicar ainda hoje, você consegue. Então vamos entender aqui o passo a passo. E isso aqui, um detalhe importante, você consegue aplicar mesmo que você tenha aquela sensação que não está preparado para atuar na engenharia ou na arquitetura por conta própria. Você às vezes está com medo, está com aquela sensação de insegurança de que isso não vai dar certo, de que você não tem experiência suficiente para lidar com o cliente, para lidar com o pedreiro, para dar opiniões em uma obra. Mas eu vou te mostrar aqui como que você consegue mesmo assim. Você não precisa ter experiência, não precisa nem estar seguro de que você vai ser capaz de executar uma obra, porque vamos começar da estaca zero, da estaca inicial. E você vai ver que faz muito sentido, ok? Primeiro passo, então, adquirindo experiência prática. Como então você vai adquirir experiência prática? Para você adquirir experiência, para você adquirir bagagem no campo de batalha da construção, você vai ter que conseguir pelo menos um cliente. Você conseguindo o seu primeiro cliente, você vai começar a criação do seu portfólio. Começando a criação do seu portfólio, vai ser muito mais fácil conseguir os próximos clientes. E só um adendo, se você tem dificuldade para conseguir cliente, eu tenho um módulo que chama Captação 2.0 dentro do Loft, onde eu ensino como você pode captar cliente de maneira extremamente prática, sem sair de casa, sem ficar postando conteúdo em rede social, sem ficar gravando vídeo, você vai conseguir captar muito cliente. Vai ser uma chuva de clientes, na verdade eu chamo de imã de clientes. E não tem como você aplicar o Captação 2.0 e não conseguir nenhum cliente. Você vai ver que é possível sim. Eu não coloquei nenhuma print aqui, mas nos outros vídeos anteriores eu coloquei print de vários alunos que conseguiram clientes aplicando Captação 2.0, imã de clientes. Então, bora lá. Eu vou te mostrar agora como você vai adquirir experiência. Pensa aqui comigo. Você captou o seu primeiro cliente, você vai fazer o projeto para esse cliente. Se você não sabe projetar, você tem que encontrar quem saiba para ele poder projetar para você. Isso se chama terceirização ou delegar tarefas, tá? Delegar atividades. Então você não precisa saber projetar. Em vídeos anteriores eu já explico como você pode lidar com isso. Beleza, você conseguiu o seu primeiro cliente, fez o projeto, ou alguém fez esse projeto. Então você vai ser responsável por essa construção. Mesmo que você não seja contratado para acompanhar a obra, ok, para você dar palpite, para você acompanhar o correto andamento, para você dar soluções na obra, você ainda assim tem que pelo menos fiscalizar, pelo menos fazer algumas visitas no local da obra, de forma que você verifique se a construção está sendo feita de acordo com o projeto aprovado. Fora que você precisa também preencher a PLS, que é a planilha de medição que nós, engenheiros e arquitetos, precisamos preencher todo mês, ok? Todo mês nós precisamos preencher a planilha de medição de obra. Então, se você precisa visitar a obra de uma forma ou de outra, porque você é o responsável pelo projeto e também pela execução, provavelmente, por que não acompanhar essa obra? Por que não aprender com essa obra? Se você está ali dentro da obra, por que você não aproveita para conversar com o pedreiro, para tirar dúvida, para ver todo o processo construtivo, para ver como que é feito a execução da alvenaria, para ver como que é feita a execução dos pilares, para ver o que que é uma viga de respaldo, para ver como que faz uma viga de respaldo, para ver como que enche o pilar, se ele faz igual em prédio, que ele monta os pilares primeiro para depois erguer as paredes, ou se ele ergue as paredes para depois encher os pilares e usar as paredes como forma. Então você vai ter esse senso crítico, você vai observar todos os detalhes construtivos nessa obra que você agora é responsável, desse seu cliente. E você vai começar a aprender nessas obras em que você é responsável. Aprender como, Lucas? Você faz essas visitas diárias. Se possível, vai todo dia na obra, conversa com o pedreiro, conversa com o carpinteiro, conversa com o serralheiro, pergunta, faz pergunta para eles. Não chega de forma arrogante na obra, achando que
Você entende tudo, porque se você saiu da faculdade cru, você não vai saber mais do que o pedreiro. Infelizmente, essa é a realidade, tá? Então, chega na humildade, fala que você quer aprender com ele, fala que é a sua primeira obra e que você quer aprender com esse pedreiro. E já vai escutando isso que eu vou te falar. Pedreiro, carpinteiro, serralheiro, eles amam ensinar você, ok? Por mais que alguns sejam um pouco arrogantes, vão tirar um sarro, tá? Vão zoar um pouco você, pode ser que isso aconteça, mas esse pessoal, eles gostam de ensinar. E provavelmente eles vão fazer um desenho na terra para te explicar algum conceito da construção. Sempre tem esses desenhos na terra, tá? Eles pegam o dedo, pegam um galinho e começam a fazer desenho na areia ou na terra. Isso sempre acontece. E você vai aprendendo com esse pessoal que está na obra. Eu estou falando de todos esses operários aqui. Eu falo operários porque tem muita gente, tá? Não tem como falar que é só pedreiro. É basicamente todos esses trabalhadores aqui. Se eu esqueci de algum, foi por distração, ok? Mas tem muitos trabalhadores que vão em uma mesma obra, desde pedreiro e servente até o pintor, azulejista, encanador, ou às vezes o pedreiro é o próprio encanador e é eletricista, é também o carpinteiro da obra, geralmente é, ok? Então você tira a dúvida e vai aprendendo com esse pessoal, além de acompanhar a obra e identificar todos os detalhes construtivos de uma construção. Você vai precisar disso, porque você vai fazer visita constante às obras de seus clientes. E através dessas visitas constantes, você não só vai adquirir bagagem prática, experiência, como também você vai criar a equipe de mão de obra própria, a sua própria equipe de mão de obra. Pô, Lucas, mas como eu vou criar? Eu só estou conversando com eles. Calma aí que você já vai entender como, através dessas visitas nas obras em que você é responsável, porque você fez o projeto e fez a obra financiada para esse cliente, através dessas obras aqui, você vai começar a criação da sua própria equipe de obra, própria equipe de construção. E é através de duas etapas. Você vai precisar de duas etapas. A primeira é o garimpo. Ué, mas eu vou o quê? Vou garimpar ouro lá? Não, não vai garimpar ouro, você vai garimpar uma coisa ainda mais valiosa. Esse vai ser o seu ativo mais valioso, tá? É criar uma lista de contato. Você vai fazer o quê? Vai guardar o contato de todos os operários, que quando eu estou falando de operários, eu estou falando de todos os trabalhadores da construção, beleza? Você vai guardar o contato de todos eles que você conversou, das obras que você participou, de todos, tá? Seja bom, seja ruim, seja aquele cara cuzão, seja aquele cara bonzinho, seja aquele cara que não é muito honesto, seja aquele cara que é arrogante, seja aquele cara humilde, de todo mundo. Você vai pegar o contato de todo mundo. Conversa, troca uma ideia, depois fala que você pode precisar deles futuramente, que você vai pegar o contato deles para deixar guardado para quando precisar, você vai ligar. Eu acho que as coisas já estão fazendo sentido para você aqui, né? Só que agora você garimpou, ok? Garimpou, encontrou a mão de obra e agora você vai lapidar. Okay? Você vai filtrar esses contatos, você vai lapidar a sua lista de contatos. Como assim? Na sua lista, você vai marcar aqueles que são mais caprichosos, honestos e responsáveis, mas não vai excluir o restante. Você vai precisar desse pessoal que não é honesto, que não é caprichoso, que não é responsável, que não tem muita qualidade de serviço. Você também vai precisar deles, tá? Vou explicar melhor aqui. Desse pessoal que você verificou, que você já conversou, que você acompanhou o serviço e viu que eles trabalham bem, que eles trabalham com qualidade, que eles são um pessoal mais fáceis de comunicação, tá? Você fala para ele, ele entende o que você fala e ele faz o que você fala, ou o que o cliente fala, ou que é um profissional que é caprichoso e reclama pouco, porque geralmente esse pessoal reclama bastante, isso eu não tenho muita paciência para pedreiro, para carpinteiro, para pintor que reclama muito. Eu nem chamo esse pessoal para trabalhar, não costumo chamar. E você vai separando, tá? Os profissionais de qualidade, você separa na sua agenda, ou separa, sei lá, de alguma forma você faz essa filtragem, tá? Você lapida de alguma forma. Uma dica aqui, você pode colocar lá João Gomes, pedreiro João Gomes, bom, na sua agenda. Aí você coloca lá pintor Zé da Silva, bom. Aí você coloca lá na sua agenda, tá? Você vai colocar o nome na sua agenda. Vamos lá. Azulejista Manuel, ótimo.
Pô, você sabe que esse cara aqui, ele é um dos melhores que você viu até agora. Então você coloca lá como ótimo. Então estou dando só uma dica do que colocar na sua agenda do telefone, caso você queira colocar na sua agenda do telefone. Senão você cria uma lista em algum aplicativo em que você pode criar anotações e você coloca o nome do pessoal lá. Beleza? Mas você que decide como que vai organizar. Eu estou falando da maneira que eu gosto, por isso que eu dei essa dica, que eu gosto de organizar. Eu coloco no nome do pedreiro, no nome do operário, do trabalhador, a qualidade que eu entendo do serviço dele, para eu saber se ele é bom ou ruim, porque, pô, a gente conversa com bastante gente, então nem sempre lembra da qualidade do serviço. Eu coloco na frente do nome da minha lista de contatos para eu saber se o cara é bom ou se o cara é ruim, beleza? Então a sua lista de contatos, ela vai ser um dos seus maiores ativos geradores de lucro, porque sempre que você fechar uma obra, você vai ter uma lista de pessoas para você orçar, tá? Você vai ligar para esse pessoal e orçar. Porque quando você fechar uma construção, você vai ter contato com essa lista de trabalhadores e você vai ligar para a primeira opção, por exemplo, falar: "Ô Zé, ó, tô fechando uma obra aqui e eu queria que você passasse um orçamento para mim. Passa um orçamento para mim e a gente vê se fecha." Você liga para outro e faz a mesma coisa. E aí você vê qual que fez o preço mais em conta e relacionando também com a qualidade do serviço. Sempre que você fechar uma construção, você liga para esse pessoal da sua lista de contatos, que é um dos seus ativos mais importantes. Para você executar, você também precisa pagar barato na sua mão de obra e você precisa ter uma mão de obra que seja de qualidade. Não é tão fácil assim achar pedreiros bons e baratos, mas ainda existem. E é por isso que aqui você vai passar pela fase de lapidação para selecionar os melhores e também os mais baratos. Beleza? Não paramos por aqui na criação da equipe de mão de obra. Você precisa agora passar pela fase de preparação. Essa fase aqui, você tem que passar por ela antes de oferecer o serviço de execução de fato. E é preciso estar preparado para começar a oferecer esse serviço de execução. E preparar, como que você vai se preparar? Com quantas obras você vai se preparar para começar de fato a se sentir seguro de si mesmo, de que você já é capaz de oferecer o serviço de execução aos seus próximos clientes. E eu vou trabalhar aqui com números empíricos, tá? Pô, não tem nenhum estudo científico por trás disso, mas é um número que faz muito sentido para mim e fez para vários alunos, desde o Fórmula Projeto de Prefeitura até agora o LOF, que é o Lucrando com Obras Financiadas, que a quantidade mínima de obras para você começar a oferecer o serviço de execução são 3 obras. Mas eu estou falando aqui da quantidade mínima de obras que você acompanhou, que você visitou, que você fiscalizou essas obras praticamente todos os dias. Eu não estou falando aqui que, pô, você fechou um cliente, e você ia nessa obra uma vez por mês apenas para preencher a PLS. Não, dessa forma aqui, você tem que fazer 30 obras, tá? 30 obras. Você não vai, através de 3 obras só, acompanhando desse jeito, visitando essas obras apenas uma vez só para preencher a PLS, você não vai aprender sobre construção. Você tem que estar ali constantemente na construção e ver todas as etapas, ou até a montagem da armadura dos pilares, da viga baldrame, da viga de respaldo, você precisa acompanhar. Então é interessante que você esteja ali praticamente todo dia nessa construção. Se você acompanhar dessa forma mais direta e mais constante, em 3 obras você já estará mais que preparado para começar a oferecer o serviço de obras financiadas. Mas eu sei que nem todo mundo vai ter tempo disponível para acompanhar praticamente todo dia a construção. Então eu coloquei aqui a quantidade ideal, que eu acredito que é de 5 construções. Você fechando 5 clientes e fiscalizando essas 5 obras de maneira não tão constante assim, não precisa ser todo dia, mas são 5 obras que você vai precisar acompanhar para começar de fato a executar as suas obras. E quando você acompanhou, fiscalizou ou visitou essas 5 obras, você vai ter muito mais pessoas na sua lista de contato. Então saiba isso: quanto mais obras você vai acompanhando, quanto mais clientes você fecha e mais obras você vai visitando desses clientes em que você é responsável pela construção e pelo projeto, mais contato você vai ter para chamar posteriormente, futuramente, para trabalhar com você. Ok?
Então saiba disso, quanto mais dobra, mesmo que você esteja uma lista de contato cheia de profissionais, sempre busque novos profissionais para alimentar a sua lista de contatos, porque essa sua lista é um dos seus maiores ativos geradores de lucro. E agora sim, depois de se preparar, na verdade você adquiriu experiência por conta própria, você criou a sua equipe e através desses dois aqui, você se preparou para oferecer o serviço de execução, você pode agora de fato oferecer o serviço de execução de obras com a sua própria equipe. Agora sim você está preparado para oferecer esse serviço. Porque agora você conhece o suficiente, tá? Você já tem o conhecimento prático suficiente para acompanhar uma obra, para dar ordem para os seus pedreiros, para dar ordem para o azulejista, para dar ordem e ter um olhar crítico de como funciona uma construção. Então você também vai dar opinião para esses profissionais, ok? Você agora não vai só aprender, você também vai dar ordem para eles, para que eles façam de acordo com o que você acredita que é uma obra de qualidade. Você vai ter autoconfiança e segurança psicológica, porque pô, você já passou por algumas construções, no mínimo três aqui, então você já tem aquela sensação de, pô, já tive tempo suficiente em obra, então essa obra que eu mesmo vou executar agora, eu já estou preparado, porque eu já passei por três, cinco, 10 obras, e agora sim eu já estou confiante em executar essa obra por conta própria, ok? Você não vai colocar a mão na massa lá, você vai contratar pedreiros e serventes, tá? E outros operários para trabalhar por você e você vai dar essa ordem para eles para fazer de acordo com o que você quer, ok? Você vai ter uma lista de contatos em mãos, que é o seu maior ativo, ok? Isso aqui é o seu ouro em pó, a sua lista de contatos. E um portfólio para mostrar aos próximos clientes. Como eu disse aqui, seu primeiro cliente é o passo mais complicado. Conseguiu o seu primeiro cliente, você abriu a porteira para conseguir muito mais clientes, ok? Um cliente só, ele abre milhares, milhares de portas de oportunidades, porque as pessoas geralmente têm uma objeção quanto a fechar negócio com iniciantes. E quando você fecha o primeiro cliente, você consegue os próximos muito mais fácil. O primeiro cliente é o mais difícil. O segundo cliente é muito mais fácil que o primeiro. O terceiro é muito mais fácil do que o primeiro e o segundo. E assim por diante. Novos clientes vão se tornando mais fácil de fechar negócio. E se você ainda tem dificuldade em fechar negócio com o cliente, encontrar cliente, faça o módulo Captação 2.0 Imã de Cliente dentro do curso Loft, tá? Lucrando com obras financiadas. E pessoal, era isso que eu queria mostrar para vocês hoje. Seguindo esses 4 passos aqui, você vai ser capaz de ganhar mais de 10 vezes o que você ganharia em um único projeto de obra financiada. Se esses alunos aqui, eles já tivessem mais experientes, é claro que eles estão começando aqui, mas eles seguindo esse passo, eles vão conseguir facilmente a ganhar mais de 10 vezes o que eles ganham em um único mês, beleza? Imagina você fechar uma execução a cada 2 meses. Você praticamente vai fechar o ano aí apenas com uma ou duas execuções em um ano. Você consegue ganhar mais de 100 mil, mais de 150, 200 mil em um ano trabalhando só com execução. Agora imagina você trabalhar com execução e também continuar fazendo os projetos para outros clientes. Você fecha uma execução de 60 mil e fecha um projeto no mês. Então, nesse cliente aqui, você fechou 66 mil. E aí você fecha um outro cliente nesse mesmo mês, de 6 mil reais também. Você, então, ganhou 72 mil reais. Ok? Mesmo que esses 60 mil você vai receber durante a execução, não vai receber em um mês. Mas, de qualquer forma, você está ganhando mais de 5 dígitos por mês. Ou seja, mais de 10 mil reais por mês, mesmo que você não seja um profissional sênior, um engenheiro sênior, ou seja, aquele profissional que passou mais de 10 anos, 15 anos no mercado. Você está sendo capaz de ganhar muito mais do que esses profissionais que estão há décadas trabalhando na engenharia ou arquitetura.
Beleza? Então, pessoal, é isso aí. Espero que tenha gostado desse conteúdo. Espero que bote em prática. Não esqueça de baixar esse mapa mental dentro do Loft. Para entrar no Loft, entra no link que eu vou deixar sempre aqui embaixo do vídeo, ok? Assiste a aula que eu deixo disponível na página inicial ali do Loft. Ou já entra direto e qualquer coisa, tira dúvida comigo lá no Instagram. Ah, e tem outra coisa também. A gente está com um novo grupo no Telegram dos alunos do Loft para tirar dúvida comigo ou o pessoal da minha equipe. Então é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Eu sou Lucas Valadão e fui!